Olá, galera do Cordas e Músicas. Tô aqui de volta com mais guitarra jazz para vocês. Como vocês acabaram de ouvir aí, de ver aí no clipe, né? O tema que eu toquei para vocês foi A Child Is Born. É uma balada de jazz. O autor dela é o Ted Jones. Ela está em si bemol. Tem um acidente de si bemol e mi bemol e alguns acidentes, né? Que acontece, mas a tonalidade é de si bemol. É uma balada em 3x4. É um tema bem conhecido no meio jazzístico, né? Bem tocado. E eu vou estar passando para vocês aí passo a passo dessa música, ok? Bom, galera, vamos iniciar aqui tocando o tema em chord melody, né? A melodia juntamente com a harmonia, um pouco mais lento com o auxílio da tablatura. Vamos tocar a parte A primeiro. O que tem de interessante aqui nessa parte? Começamos com o acorde si bemol. Aqui temos um acorde de mi bemol menor com baixo em si bemol. Na sequência temos o mesmo acorde de mi bemol menor com a nona aqui, o Fá. Aí oitava a nota si bemol, tanto na corda sol como na corda mi aqui. Aí inicia-se de novo o ciclo. Repete mais uma vez. Nessa outra parte da melodia junto com a harmonia, é um acorde de Lá meio diminuto. A melodia sempre na ponta. O acorde de Ré com sétima. O acorde de Sol menor. Ré, sétima e nona bemol. Nona aumentada. E na ponta aqui novamente a melodia. Repete, né? Aí vem um acorde de Dó, um acorde de Fá com a melodia aqui na ponta também, um Fá com sétima. Outro Fá com sétima. E vem esse acorde para finalizar essa primeira parte. Esse acorde aqui é um acorde de substituição, ele é um subquinto. É um Si com sétima, aqui a sétima, a inversão da terça está aqui embaixo na corda Si e nona. Acorde bonito, né? E inicia-se novo ciclo. Vamos iniciar agora a parte B, lentamente com o auxílio da tablatura.